Uma alegria muito grande estar aqui. Eu agradeço a Deus por esse momento. Todos nós queremos liberdade. Vocês são nossos irmãos. Desde quando cedo eu entrei no Exército Brasileiro e depois de 91, quando cheguei na Câmara dos Deputados, eu pensava em você. Nós temos um projeto dentro do Parlamento. Em resumo, o que um fazendeiro lá fora pode fazer, você pode fazer dentro da sua terra também. Se vocês, esse projeto não é positivo. Diz, se vocês quiserem plantar, vão plantar. Vão garimpar. Se quer fazer algumas barragens do vado Rio Contigo, vão poder fazer. Eu fico vendo aqui o semblante dessa garotada. Não tem como a gente não se apaixonar por vocês. E cada vez mais, com imagens que vão sair daqui para o Brasil e para o mundo. A certeza que nós somos um só povo. Uma só raça. Temos um só objetivo. Sermos felizes com o trabalho de cada um de nós. Deus, pátria, família. Deus abençoe o nosso país.